Uma gaiola? Há várias aqui. Mas o que há dentro? Não dá pra ver? Tá em volta de correntes? As frestas? Não consegue ver o que tem pelas frestas? Não. As correntes impedem. Mas os passarinhos estão de fora. Sim, eles vivem na minha cabeça. Então entrarei no balde. Balde? Sim. A gaiola, quando envolta de correntes, enche de água feito um balde. Então precisamos tirar as correntes. E balde é balde, gaiola é gaiola. Sem esperança, no precipício que nos encontrávamos. Depois de uma jornada de espera. E não podíamos nos mexer porque o balde era apertado demais. E dele saíram pessoas ansiosas, maltratadas ou mortas. É tudo muito líquido por aqui. Denso e sufocante. E é por isso que cada um tem a sua gaiola. Então entrarei naquela. Cuidado, gaiola, são prisões sentimentais. Aventura! Isso é suicídio. Entrei. Fácil entrar. O difícil é você sair daí. Não ligo. Feche as correntes. Tem certeza? Feche as correntes. É isso mesmo que você quer? Não sei. Ficará presa. Feche as correntes. Então eu entrarei. Dois corpos não ocupam o mesmo espaço. Saia. Ache a chave. A chave está aí dentro e só você pode pegar. Não tá mais. Desista, eu já tô aqui. Abriu. Como? Sempre esteve aberta. Agora terá que tirá-las. Não, eles fazem parte de mim. Eu avisei. Era melhor eu ter ficado aí dentro, já que eu não tinha pássaros e nem pincéis. Pode ficar pra você. Não é tão simples assim. Eu preciso conquistar meus próprios pássaros e pincéis. Finalmente, estamos de fora. Banhadas de sangue. Resultado da ignorância farsante. Que nos faz colocar a nossa própria corda no pescoço. Mas finalmente estamos de fora. Banhadas de sangue.